Só bora, moçada. Ganhei aqui. 5 contrabando. Uma solinha aqui por enquanto, né? Já os caras tão on. Estevan Inácio compartilhou a livezinha. Volta. Senti nada ainda, nem falou seu nome. Ótima quinta-feira aí, brabo. Tamo junto. Opa, agora Misael chegou. Santos sentou o dedo no like. Agora chegou. Pega essa Barry louca ou não? Deixa aí que bonita, velho. Ah, vamos pegar já já. Que beu. Essa é bonita, mas essa arma é ruim, hein? Brozinha da hora, hein? É louca também. Acho que bugou. Ah, foi. Vou falar que bugou. Let's go, moçada. Deixa o likezão. Ótima quinta-feira. Primeira do dia, lobby, né? Let's go. O jogo, amigão, tem que esperar, ó. Tem 70 pra entrar. Falta 30 ainda. Nem eu que tô enrolando, não.
Caster 93 sentou o dedo no like. Salve, brabo. Valeu pelo fortalecimento e pela presença. Ótima quinta-feira, tamo junto. Começar 50 segundos. Metro de paraquedas, falta 2.000 metros. Vou fazer essas missão aqui, fazer ganhar as roupinhas da RP, ó. Chegou ao top 20. Dirigir veículo. Vou fazer essas missão aqui, cara. Que dá pra ir, acho que aqui chega. Essa é a missão do paraquedas aqui já. A gente sai matando os bots. Eu ia morrer aqui. Bora, Bill. Fala, bigode fino. Ah, ele aí, ó. Pensei que ia abortar a missão.
Ah, os caras já estão me chamando aqui, mas. Bora umas, depois você muda. Beleza. Tô É isso. um aqui já numa solo, assim. Adiciona É eu isso. lá no jogo. Tô penetrando, então. Vai, vem devagar. Ganhou quantas hoje? Três? Ganhei uma, outra em segundo, outra em sexto. Fiquei até animado, parece que você até que sabia jogar. Aí pega uns caras de conta 500 lá, chega e arrepia. Ah, 500 é osso. Guilherme Henrique sentou o dedo no like. Valeu, Carraia, pelo like. Mano, eu nem. Quando eu vejo que é 500, eu nem falo nada. Falei, parabéns, um dia eu serei. Porra, peguei um cara hoje com a conta. Aí botei um duo, né? Que é a primeira pessoa. Aí o cara tava com level 40, 144. E eu com level 40. Ainda joguei mais do que ele, eu fiz, tá errado essa soma aí. Salve, salve, ô brabo. E aí, carraia? Só curtindo RJ de boa, aí sim. Vai fazer live também, ô Pete? Tô de folga hoje. Eu joguei muito ontem, eu tô 6 horas, mano. Doeu até a cabeça. Tô Não viciado sei se eu. naquele outro lá, velho. É Tomb Raider lá, né? É Tomb Raider? Não, Tomb Raider. é? É, né? Eu tô aqui no lobby. Tá aí, adiciona eu aí. Estevão Gamer. Tudo junto. Maiúsculo. A oficina, personalizar, card, personalizar, é. Já vou me matar aqui. Status. Fazer uma missão. Maiúsculo? É, tudo maiúsculo. Estevão Gamer. Estevão ou Tevão? Estevão. Estevão. Sem o tio. Com esse bigode aqui, o cara conhece logo quem é. Chegou aí? Fazendo uma missão de dirigir o carro aqui, vou me matar. Beleza. Ó! É isso. Se matou no cavalo de pau. Matar num cara aqui que deu um. Olha a mira. Pina Tchau. não. Seis vezes tá boa. É na KM, foi lá no passarinho. Se atirar nem com. Tem bomba, Nem velho. com a Red Tá. Dot, quanto mais é. Vou morrer atropelado aqui agora. Pra começar. Já tá investindo nas skins aí, né, cara? Lógico. Sem skin não dá pra jogar, né? Anderson Senna sentou o dedo no like. Valeu pelo like, já tô no lobby, ó. F pra ir no lobby. Ao nível 500 aí, terceira pessoa. Ô, brabo. Salve. Anderson Senna compartilhou a LVzinha. Valeu pelo compartilhamento, brabo. Julianes Ferreira sentou o dedo no like. Salve, Hannes! Como você tá, lindão? Valeu pelo likezão, ótima quinta. Bora aqui, ó. Duo brabo com o Pit Bitoca. O Pito, coitado do Pito. Sabe nem atirar o bichinho. Para de reclamar, já tá acostumado no emule. Emulator, deixa eu ir na loja aqui comprar uns contrabando, que já já
Vou ganhar aquela Berril lá na caixa, filho, que eu já ganhei M24. Ó, falta Ué, só o um. brabo, cara. É isso. Falta só um, né? Batigou. Olha o que você quiser. Que roubar a roupa dos caras pra ficar bonito. É bom que as skins já vêm nas armas também. É, pronto. Eu não preciso comprar nada. Só você dá pronto aí. Como é que faz isso? Na esquerda aí, pô. Sério? É, mesmo? Sabia não. Receba. Bora, Bill! Cuscuz. Bora! Bora, Bill! Bora, filho do Bill! Eu só vejo os povos aqui no apartamento gritando isso aí agora. Olha, esse mapinha é top, velho. Já jogou hoje, Essa mano? lava queima? Queima. Ah, então por isso que eu não passei por ela. Eu já fiquei com medo. Mas você pular é suave, só dá uma queimadinha e já era. Aqui não, no Ah, mod é suave, mas no jogo queima. mas se queimar igual a rosca, meu amigo, já era. Se queima, ué. Tá torrado, né? Ah, o F pra quê, mano? Dançar comigo aí, ó. Ah. Nossa. É isso, pô. Dancinha da vitória, né? Quem tiver chegando, deixa o likezão Ai. É isso, porra. Deixa o like aí. Fortalecer o homem. Você tá Fiquei ligado, até mas o arrepiado agora. sapato dele também dá pra ouvir mais longe, então a turma costuma ir sem sapato. Ah, então, mas dá pra tirar aqui ou só no Dá, lobby? tiro. Já tirei já. Passa nas águas, assim dá pra ouvir mais longe. Na unha e digita 1 aí, chat. Ave Maria, digita 10 então. 10 ou 1. Acrescenta o zero aí, bocado de desgama. Oh. Ah, cadê teu Vini? Deixar o like aqui no meu brabo. É meu amigo brabo comigo. Eu, se tu tá online e saiu, viado. Oh, desculpa, Facebook, foi mal. Tá brabo aqui. Fala pra Ah, eu ele. vou jogar umas aqui com o mano aqui aí depois eu migro aí, pô. Lá pra umas 8 horas. Ô, Brinks. Olha o vulcão lá atrás, brabo. Esse mapinha é top, velho. Já tá no chão ou já? Tô escutando o passo já. TBS zona aqui, braba. Rambãozona. E ele tem o original, tá ligado? Só que não tá atualizada. Aí pra atualizar é 2 dias. O que se fala? Meu amigo aqui que tá falando Ah. comigo. Ele tem o original instalado. Ele falou que falta atualizar. Ah, é foda mesmo. Atualiza toda. É, acho que. Não sei se é Toda toda terça? terça ou uma terça sim, uma não. Oh, toda hora que eu entro tem pra atualização. Ele fica. Ele fica. Como é que fala? É, toda terça acho que atualiza. Daí ele fica off de um dia pro outro. Das 9 até o. Esse cara que atirou aí? Escutei um teirinho aí mesmo. Foi tu não? Foi eu não? Tá ali Tá. pra cima ali. Mano, não confia em mim não, tá? Que. Eu vou ficar indo atrás de tu, que eu gosto. Ai! Devagar. Tem
tem uma bazuca aqui, ó. Cuidado de se matar. Ai, me dá uma bazucada então. Deus o livre. M4 aqui, né, vai fortalecer a. Aqui em cima tem bastante bala de M4. Agora eu peguei uma Uzi já com um silenciador, mano. Acho que é uma Uzi. MP5 ou P5? Acho que é É MP5. louco, velho. Não balança, não. Não, sem recall, aquela é boa, É mano. sem recall, mano. Acho que os caras levam quase um squad com ela. É, já peguei a tua skin aqui já. Já tô com skin já, caraca. Com skin, tô com mira 3x, não seguro nem a red dot, matrei. Eu tenho. Pega aqui então, pega aí. Tu já sabe usar mais a mira. Eu só Eu sei jogar de não sniper, mano. muito. De sniper eu me garanto. Vixe, velho, não tem nada nessas casas, velho. Vamos pra safe Tem então. não, eu já passei aí Ah, uma já? vez. Vamos ali em cima ali, ó. Parece que tinha uns caras atirando dali aquela hora. É, tem. Já tá aberto aqui já, hein? Acho que é bot que tá tudo aqui, os loot. Bota aqui também entra nas casas. Não sei se é bot não, aqui tem uma arma que tá sem bala. É não é bota não, pô. Tá bem rasgado aqui. Pra me diferenciar o teu passo do. Dá não. Só Dá não? perguntar É se ele igual? tá perto, é. Pega a mira aqui, ó. Os caras foram aqui pra safe, ó. Vamos aqui. É, M4 tá pelada. É só punho. Tá bom, punho que é o melhor. Sem punho eu falar pra você. Cai daqui lá no céu. O tal do Alanzinho sentou o dedo no like. Salve, Alanzinho. Valeu pelo like, irmão. Tamo junto. Brabo. É isso, pô. Senta Deixa o bem. like pra fortalecer o homem. Ajuda o pai de família. 15 meninos pra dar de comer. Ó. Olha. É tiro! Tirão, hein? Pegar uma mirinha, né? Pegar uma red dotzinha aqui agora. Agora é a hora de passar na lava. Vou ali naqueles tiros ali e morrer. Bora. Ixi, tem que passar aqui, ó, que é menor. Aí, Robson. Opa. Oxe, eu até pulei ela com medo. Tem? De bomba, hein? Meu Meu boneco passou, deixa eu subir pedra aqui. já me viro, velho. Não sei como. Maré.
Tá embaixo aqui? Meu pingo lá. Dá um duo aqui. Não sei. Comigo. Aqui comigo, ó, no meu pingo. Nível 500. Esse aqui será que é amigo dele? Finalizou? Eu vi mais. Nossa, Eita! Ihu! Errou, corre! Errou de novo! Corre, Berk! Bora, Bill! Puxa! Dentro da casa direita. Aí. Jogou muito, jogou muito. Joga uma granada ali, alguma coisa. É o outro que tá lá em cima, eu acho. Finaliza na mão. Ah, já foi direto? Entra na casa. Ai, tem aquele de sniper lá. Sprayzinho tá fiado, filho. Tá reclamando. Dei sua K98, seu corno agora. Tem bala? Tem. Carrega a arma aí, senão você vai tomar uma rachada. Ô, cara, pensei que era um cara ali, mas umas folhas voando ali. E as bonecas nos quartos, já viu? Cadê? Não, lá em Aranjel. Já tem umas bonecas sentadas nas cadeiras nos quartos, dá um assusto. Opa, à esquerda tem um aí atirando. É. Poxa, quem botou panela, cara? Eu nem pego panela, mano, porque eu sempre me embanando com ela. Não vejo ninguém. Vai ter que vir, mirei. Se ver alguém, me avisa, porque. Pô, caralho, eu tô fora do gás. Eu vou correr, desgame, corre! Bora, Bill! Bora, Bill! Oi, olha o que eu achei aqui. Acelera no grau. Passar no meio da bala, cara, eu sou brabo. Aperta o Z pra desligar a moto. Z? É. Delegar não, nós vai zoando mesmo. Que nós já começa a outra. O Zé também tira o barulho do pássaro? Ó, oh, cara, toda hora entra a porra da joga panela. Fora, joga fora da panela. Tô vendo porra de ninguém ali. Tá ficando fora da safe, já já vem. Ó,
Bora, Bill! Bota a cara! Puxa a direita ali que ele vai subir ali na direita. É, ele vai pegar negativo ali. Tá, porra. Pega safe, tá longe. Cadê a moto? Bora, Bill! Valeu, Onde é moto. que tá minha moto? Aí na frente. Tá aqui. E essa cara aí é do cara? Louco. É. Cromadona. Bora, Bill, dá um rolê de motoca. Bora, Pitbull! Ih! Jogar a moto na lava. Bora, Bill! Só mais 5, hein? Eu confio, hein? No tempo que eu era piloto. Aqueles dois que tá vindo aí. Nossa, desperdido. Não, eu fiz que nem viu, caralho. Melhor ver do que tomar um balão e não ver. É. Eu tenho que me acostumar a enxergar os caras aqui, mano. É foda mesmo. Tá mais em primeira pessoa. Acostumado, também era acostumado em terceira. É. Eu não vejo ninguém, mano. Não sei se tem uma configuração melhor pra. Eu mando as minhas lá pra você ver. Beleza. Se ela é o drop. Moto vindo aí, ó. Costa. Aonde? Costa, costa. Aí. Caralho, o avião me deixou ceguinho, velho. Ah, porra! Meus ouvidos! Eita, medo da Louco, porra! alguém. Que foi isso? Acho que alguém já viu você aí, hein? Hã? Acho que alguém jogou no C. Será, hein? É, mano. Tem outra coisa que joga granada. Vai pra safe, vai pra safe. Susto! Aonde da onde foi a granada, velho? Falei. Bora, Bill! Tá susto que eu levei na hora que eu vi o cara. Ah, 415, né, cara? Lutando pra Vai. chegar no 200. Muita adrenalina pro iniciante, velho. No começo é assim, depois piora. Aí, leva 31 ainda, Jesus amado. Salve, salve, Del. Salve, salve, Cleiciane. Valeu pelo fortalecimento aí, galera. Salve, galerinha. Vamos fortalecer o amigo aí, galera. Desce o dedo aí no like. Pô, menos outro monitor, webcam e muito mais. É isso, pô. Eu também preciso do monitor, mano. Onde é que tá esse povo que eu não consigo ver teu chat aqui? Só aparece pra mim quem tá assistindo. DelBRK assentou o dedo no like. Ah. É isso. Valeu pelo like, salve, salve, Del. Ah. Tu consegue ver a pessoa que tá assistindo? Se for meu amigo, sim. Ah. Igual você vê, eu não vê. Quando eu entro, tô online assistindo você. Aparece embaixo assim do nome. Tal pessoa tá assistindo. E por que eu tô ouvindo duas vozes agora? Oxi. Sei não. Você ligou a voz do jogo, Ah, foi a live que eu aumentei sem querer. hein? Beleza. Desculpa, Brinks. Tá zero pra ele, professor. É a luz que eu não acendi ainda, tá doendo a vista. Eu preciso reviver você Pronto. duas vezes, posso te matar?
O monitor também é de 75, tá ligado? Hertz. Ryzen 5 600G. Maria, até tem quantos núcleos isso aí? 600G? Nunca vi, velho. É. Agora foi Sem 3600, né? placa de vídeo? Ah, 5600, sem sem placa de placa, acho vídeo, que não roda Maria. não, mano. Não sei te falar. Acho que não, né, Não Bi? sei te falar, mano. Placa, não sei que jogo que roda sem placa. Só os mais fraquinhos, isso aqui é pesado. Isso que eu quase acabei o relacionamento para comprar a placa de Isso vídeo. aqui tá quase mais leve do que o mobile. Tá, o mobile é. Por ser um jogo mobile, bicho, trava tudo. 30 GB. Você pode botar 3080 e ainda trava. Eu tô atrás de tu aqui, Vição. Tu caiu, eu caí em cima de tu. Bora. Mais pra frente, então, tal que é pra pegar uma 2060, mano. Pra dar um up. Mais pra É, eu frente. peguei uma 2060 Você de pegou? 12 GB. Peguei. É boa, não é? Porra. A minha é 960. Imagine o up que vai dar. Porra. Eu tinha uma 460, se não me engano, da Radeon. XFX, 4 GB. DDR5 já era. Aí meu sonho era. Esse processador já tem uma placa de vídeo integrada, Eu não Vega sabia não. 7. Eu bati na árvore, velho. Olha meu life. Meu irmão, eu sou um bot, velho. Oh, desculpa. Mano, é só você ir na Steam lá, ô Del, e abre o jogo lá embaixo, tem as especificações, mano. Especificações, olha. Palavra tão difícil de falar, bicho. Putz, velho, ainda mais eu que sou. Tem que Não, falar. imagina o paraibano velho aqui falando. Minha dicção não é muito boa. Vai, Del, tenta lá pra nós jogar junto. Aproveita que eu também tô no início aqui, ó. É a botaiada braba. Só bora. Tudo junto e misturado. Bora. M24 aqui, vai querer com skin? Opa! Maria, peguei um. Peguei esse negócio aqui, não sei nem o que serve. Isso é o quê? Equipamento de médico. Fica dobrando o kit? Um kitzão vermelho? É. Ah, não, isso daí é pra você curar mais rápido e levantar o parceiro mais rápido quando você tem ela. Ela fica como Ah, um bagulho de arma, não compensa muito bem é, você. aí eu com duas armas já não presto, imagina com uma só. Ih, eu tô começando a pegar gosto disso aqui, mano. Aí eu abandonar o mobile, aí. É, a jogabilidade já tá encaixando na vista, tá ligado? Você já tá acostumado com o mobile no PC, velho. Eu pra... peguei o mobile e entrei nesse daqui, mano. Os loot tudo automático, os bagulho tudo automático. Foi fora do acostumado, doido. No PC já tem que ir clicando também no F, né? É. Antes nem tinha essa opção, se não me engano, de clicar no F para pegar as coisas. Não lembro se tinha. Tinha que ser no tab? É, acho que tinha que abrir para pegar, né? Aí foi atualizando. Ai, Del. Fala comigo, Del. Como você tá de kit aí? Ah, tô só com 4 só. Beira nos 10 já. Também tá. Tô com mira já? Tem, obrigado. Let's Ah, go. falar nisso, tu falou que tem uma sniper aí, né? Tá no meu pingo lá, amarelo. Ai, que susto. Tá no pingo, né? Deus o livre. Nossa, cara, onde, doido? Ah, no pingo 2. Dá pra jogar assim? Aí sim, mano. Só vamos. Baixa lá. Então é isso, pô. Põe exclamação Discord aí, ó. Já adiciona nós. Cai pra dentro e começa a rir do spray.
começa a ajustar a sense, porque eu tô sem É. foco. Que é Mano, isso aí, Esther? é a spray que eu tô testando. Ah, pô. Aí eu tenho família, pô. Não faz isso não, pô. Quanto de DPI você usa aí no mouse? Manja não? Eu? É. 1.000. 1.000 só? É. Então você é forte no spray mesmo. Usa acho que não sei quantos mil aqui. Que Maria. É mais de 3.000 uso. Sério, bicho? É isso, cara. Eu tô com um M24 com skin agora. E eu tô segurando até uma 3x agora, eu nem segurava, velho. Pronto. Baixou o Netão agora. Salve, Netão. Um abraço pra você, meu querido. Dá um gank aqui na live do homem. Quando eu tiver webcam, tenho certeza que eu vou receber a presença ilustre dele, mano. Porque sem web é difícil, né? Ele não vê quem é a pessoa. É, o cara quer saber quem é a pessoa, a peça, né? A rara. Pegar uma Sicarelli aqui. Tem um M4 aqui, se quiser. Ah, vou pegar M4. Agora eu tô com duas armas com skin, velho. Eu sou muito brabo. Vai até correr na hora que você. E pronto. Tem a bundinha da M4 aqui. Acabei de conseguir um M4 Gracial lá e tá indo pra abandono agora. Salve, salve, Bia. Maria. Não é minha mulher não, né? Tava me perseguindo até aqui não. Ela chama Bia também? É, Beatriz. É minha prima. Ah, Coração, criança. eu fiz igual a tua, não peguei A queda game É, sentou o a dedo no panela, like. isso. É isso aí. Salve, queda. Valeu pelo likezão. Tamo junto. Ótima quinta-feira. É isso, queda. Abraço. Dessa queda no like do homem. Escorregou, é minhoca aí, viu? Se é que alguém. Não tem ninguém ali, eu acho. Deixar um carro, bicho. Salve, salve, salve. Logo mais vai ver o bigodão aí na live, hein? Ah, eu também quero ver esse bigode todo passado barbosa, Se pá cheirando a shampoo. nem vai caber na câmera, porque a resolução é É. só 720. O Isso bigodão é 1080, né? é um bigode não. Isso é João as Lucas traças do sentou o rei dedo no like. careca. Valeu, João Lucas. É isso. Depois eu quero botar um chatbot desse aí, mano. Colocar, pô. Depois eu vou ensinar você, agora que nós tá no Discord, É. colocar o bagulho do Pix lá pra você. É Beatriz isso, Torresan pô. sentou o dedo no like. Quando eu receber aqui, eu vou fortalecer sua live. Eu vou fazer um Pix aí pra você, brabo. Aí sim. Manda aí, galera, R$ 1 com a mensagem, uma R$ 1 com a drogagem. mensagem, com a mensagem pouca, não manda aquele Ah, que daí não dá nem pra ouvir a play. kkkkk. Um dia o cara mandou, mano. Dei ban no cara. Pô, no meio da treta, assim, trocando tiro, levando quase a squad inteira. O cara como? Kkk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 
Nossa! Eu não uso o dedo, não. Carai, amassa o teclado. É isso, porra! É aquele teclado de silicone? Cada Dobrável, que né? é. Aquela aqui, ó, vem aqui ver pra você ver. Olha a Camels. A filha do Bill. Envia a filha do Cadê ela? Bill aqui dentro do quarto. Fala, Bill! Olha lá no quarto, lá na esquerda lá. Deus livre, Bill. Ah, fala, filha do Bill! Essa aí é a filha do Bill. E antigamente, eu não sabia nem pular uma janela, bicho. Nossa, tem umas janelas que não pula, dá mó raiva, mano. Fiquei 3 horas pulando numa janela e o bagulho não entrava. Aí com jeitinho entrou, foi? Devagarinho entrando na outra. Ah. Na outra porta. Fala, filho do Bill! E os caras que tá É por aqui, isso. hein? Acho que foi ali pra baixo, hein? Minha próxima meta agora é comprar um monitor pra mim. Esse já tem, não tem? Vai pegar Não, qual? mas tá. O principal botar um Ah, sim. 144 pra. Então, eu ia pegar um simplesinho pra colocar de chat, mas como o meu é de 75 também, acho que eu vou Ah, o pegar meu é um de 75, é. Compra o melhor pegar o melhor e e já põe era. esse pro chat, pro OBS, que esse aqui é Isso, maior, pô. tá ligado? E eu quero É isso, pô. Menor por causa da resolução, mano. Essa resolução aqui do meu é 2000 e pouco. Eu quero um normalzinho de 1080, tá ligado? Pra rodar mais suave. Peguei uma telona aqui, mano. Mas bagulho 75. Se eu soubesse, dava pra ter pegado um de 144. Caralho, exclamação Pix. Vai mandar um Pix, Del? É isso, Del. Representa, pivete. Show do pai de família. Hoje tem leite. Eita, os meninos ficar tudo feliz. E rapaz, aqui dá granada até no meio da escada. Tem bico aí pra sua arma? Tem um bico pra pôr no seu bico. Beijo, gato. Botzeira Gamer sentou o dedo no Aí, like. ó, Botizeira Gamer, ô brabo. Deixa o like, Pá! compartilha e cola na live do Botizeira Gamer. Salve, Botizeira. Um beijo, meu querido. Vai beijar eu aqui? Ah, tu também. Bora, Primeiro é Bill! tu. Vou mandar também. Aí sim. É isso, porra. Bora, bot. Cadê você aqui pra carregar nós? Ah, ajuda eu, né, bot? Eu acho que esse nome aí era pra ser o meu, cara. Alessandra Andrade sentou o dedo no like. Que Valeu, levo. Le Alessandra. Levo 31 aqui, não sei nem como atira. Um dia saberá. Bora ser. Não, dirige aí, que eu não sei. Se a instrução do profissional nem entra. Dirige aí. Bora, Bill. O carro da tapioca. Aí, galera, comprou a tapioca aí o Estevam aí, mano. Manda o Pix pra tapioca, É, pô. rapaziada. Como é comer uma coxinha de frango hoje? Vai, não. Tá dando é fome, você tá falando comida, ó. Deve ter cara aqui na escola, hein? Agora não vai de Tem, boa. tem. Eu escutei os tiros mesmo. Aqui ó, escudo dobrável. É igual do Frifas. Olha o tanto de loot aqui dentro, bicho. De morto? É. Deixa eu ver, acho que os caras foram lá pros prédios então, hein? Cadê os loot?
Tá tudo cheio de loot aqui, Tá bicho. marcado aqui, ó. Opa, tem um cara lá em Olha. Zoc. Acho que os caras subiu lá, hein? Aí quer dizer que se eu aumentar a DPI fica melhor ainda, meu spray? Ah, eu curto mais, mano. Você nem mexe muito o mouse, tá ligado? É por isso que eu vejo os pro jogando, eles nem mexem o mouse, cara. Coitado, os pro Vitor desce o Barreto mouse com sentou o tudo dedo no assim e like. sobe de novo, fica um pouco DPI, 400 DPI. Ah, pô, eu vejo o Thiago Frogman, Souza mano. Eu não vejo sentou o nem a dedo no mão dele like. mexer, cara. Pode ser. Salve, salve, Vitor. Bora, Bill. Mano, olha a mão do Miguelzinho pra você ver. Miguelzinho FPS. Bichão usa o mousepad inteiro assim, no spray, sobe, dá outro Ave spray. Maria. Mata, hein, mano. Mata pra caramba. Não, deixa eu, como eu já tô um pouco acostumado aqui no mil, deixa no mil por enquanto. Se mexer vai dar uma bugada. Eu tô acostumado no bill. Bora, bill. Mil. Louco pra dar uma que é outra Olha, nesses caras. eu também. Estão atrás da Com montanha lá. a minha M24 que eu roubei. Ô, Brinks. Eu ganhei de presente, olha. Acho que é melhor nem pegar Bora. safe pra fazer uma play insana. O que você acha? Bora, Bill. Tu que manda, Bill. É isso. Olha, minha mulher já começou também. Bora, Bill! Bora, mulher do Bill! Bora, mulher do Bill, sai da cama! Oh. Passa o um café lá, mulher do Bill! Cadê o filho do Bill? Bora, filho do Bill! É, calma, é uma criação. Hã? Olha os carros, filho Bill. Mano, tem um cara na direita aí, né? É. Vai lá aí, Danpeto. Cadê? Azar, Cadê que eu vou azar. derrubá-lo? Tá em cima da casa, será? Mal parei, o bichão já viu nós. Parando aquelas casinhas ali da frente. Só apertar no zap, velho, que ele. Vamos ver as missões que eu tenho aqui pra fazer. Ai, Facebook. Cure, reviva. Usa um total de. Ó, falta dois energéticos pra mim acabar aqui uma missão. Que mais? Preciso reviver você duas vezes, Pete. Ah, é fácil, pô. Deixa eu ir lá naquele cara que tá atirando. Dá um tiro aqui na gasola. Mentira, pega fogo, você vai finalizado. Opa, que tiro foi esse? Vê. Vai fechar pra nós, que a gente não se posiciona Eu vou nada. tomar do quarto. Ó, meu dedo. Mosquito? Chikungunya. Eu rabo, pô, desculpa. Ô, Eita, louco! pô, me deram um tiro aqui. Ah, mesmo, Oxê! Não, acho que a bala tá varando aqui, pô. mano. Ah, é, acho que é, não é possível. Tá me vendo É. aqui. Deve estar de 15x, olha lá. Não, nós estiver vendo através das paredes. Que? Um birico aí? Troca o analgésico. Acabei de beber o bicho. Vou tomar então. Bora, Bill! Vou ver o negócio aqui na lives. Nossa, que vontade de fazer um xixi, velho. Quer ajuda aí, mano? Tô com a pinça aqui. Traz o pinico. Ó, o birico, Bill! O
Cadê os bots, Bill? Olha o birico aqui, Bill. Mano, tem que ficar ligeiro que os caras tá vindo pra cá, mano. Tem que... Olha lá. Não, eu já aprendi a marcar. Opa, cara close. Não, velho. Não deu tempo nem de eu atirar, velho. É muita doido. Bala, olha a vida dele. Sabia que tinha gente. Duros. O bichão tava mirado já em mim na hora que eu vi. Bora, Bill. Fez o loot pros caras, hein, Bill. É isso. Pegar a manha mais dos passos, cara. Eu não escutei, mas... Eu não escutei foi nada. Só um ticozinho, ele já tava mirando assim, vindo, tá ligado? Ele já tava de maldade, então. Já tava, sabia que nós tava ali, não sei como. É isso. Tá bom, o importante é que importa, né? Não é vencer, mas batalhar sempre, né? Aí, ó, mapa da Win, confia. Segue a cal. Mapa da Win, galera. Toma. Matar uns três agora. Tu não se chama Bill? Pulo nessa lava aqui, ó. Deixa eu pular em cima de tu, cara. Pra tu não morrer queimado. Você não queimar o pé. Ó, queimou. Ó a bola aqui, ó. Mostra a tua força, Brasil! A bicuda. Viu? Não acredito que você dá uma bicuda dessa. Ó. Eu tenho que fazer tudo agora. Bora, Bill! Quem tiver chegando, deixa o likezão, compartilha. Ótima quinta-feira, galera. Meta. Presta seu número aí. Meta Pix aí para. Daniel Alves sentou o dedo no like. Salve, salve, Daniel. Oi? Valeu pela presença. E aí, o Daniel aí? Esse aí é o parceiro que ia jogar com nós. Ah, é? É. Daniel, já libera aí, ó, seu funcionário. Bora, Bill! Bora, cadaço! Nunca mais joguei com ele. Quando ele tá disponível pra jogar, eu não vou, ó. Foi, é. Te amo, Bill! Oi. Calma, meu amor. Também te amo. Fica tranquilo, você ama a mãe do Bill? Ela é isso. Ela é isso, você tá montado. Lava a louça agora? Bora. Tá cedo. Bora, Bill, pau. Bora, Bill! Pra onde é que eu tô indo, Bill? É isso. Tem ninguém cá. Tem um monte de cara caindo ali, velho. Aff. Que a hora. Dois vezes nem é mira. É uma bazuca aqui, mano. É isso. Cleciane Rodrigues da Silva sentou o dedo no like. Vou pegar essa 12 aqui por enquanto. Valeu pelo likezão. Ótima noite, tamo junto. Valeu pelo fortalecimento aí. Cuida bem do meu pitch, hein? Aí, ó. Ele vai cuidar, pô. Fica tranquilo. Fica tranquilo que aqui nós cuida. Aqui nós cuida. Diz que põe no colo e balança. Ô, oh, cuidado bom. Não você, mas eu cuido. Aqui, ó. Três vezes e holográfica. Ó, oh, morteiro, ah? Cuidado, hein? Fica fora da o casa quê? Não. Se cair é tipo um bombardeio. Ele persegue? Não, ele cai do céu. Acho que não é pra cá não, tô vendo nada. Tu marcou o que aí, tu falou? Mira 3 e... Bu! Holográfica.
Já tem. Agora falta só os acessórios das Bora, armas. bora ali Descer aí embaixo. pra baixo. Bora, Bill! Bora, galerinha. Sapeca o like no homem. Senta o Purra o dedo, dedo aí, purra o dedo. Daí Bora pra chegar essa webcam pra nós ver o bigode dele, que charme. É isso. Valeu, Adailton, pelo likezão, pela presença, tamo junto. É isso. Só os brabos aí, ó. Tem uma. Um quebra-chamas aqui, se quiser. Vai querer? Quem? Quebra-cama? Só de noite. Tá vindo ali de L. E aí, Rambão? Rambão não. Pizinha, né? Pizinha é roubada também, viu? Quem? A UMP. É. Mas isso é pra quem já sabe atirar, eu não sei. Não é, é por isso mesmo. Ela é igual aquela MP5 lá. Boazinha. Tudo aqui pra gente. Um silenciadorzinho nela, um punhozinho pra então tirar. É isso. Aí fica chique, é? Sprayzinho gostoso. Pra você ver. Faz o teste. Ver as missão aqui que eu comprei o passe, velho. Preciso fazer missão. Mate inimigo 100 metros. Preciso andar de carro 4 mil metros. Ah, isso aí, bora. Andar de carro é com nós mesmo. Olha o morteiro aqui, ó. Esse pá nem tem carro aqui. Morteiro, brabo. Você vê? Eu já acertei um cara no morteiro, acredita? Já? Mas não finalizei. Eu acredito. Jamais vou desacreditar da sua pessoa, e que é bot, isso. O bot acertou dois, cara. Ele soltou um morteiro, puxou um pouquinho pro lado, acertou o outro. Deixa um coletão 3, parece cupim, né? A luz tá acesa. Meu poste lá fora. É a janela. Fecha? Não. Senão dói a vista. Eles fogem, viu? Precisando de um punho, velho. Vamos puxar pra lá, pro meio ali da cerca. Berico sempre fica full berico. É cupim, bê. É. Um bug aqui, hein? Tá faltando um negócio de tomada, tá onde? Tomada? É, de porquê. Vamos ver se tá por aqui. Bio Legend sentou o dedo no like.
Salve, Bill! Bill Legendes entrou aqui, mano. Nem ferrando. Bora, Bill! Bora, P. Bora, fiote! É isso, pô! Só bora! Valeu pelo like, Deus abençoe. Ótima quinta-feira, tamo junto, Bill! Tá eu, Pitbull e a arma aqui do Bill. Fala que eu não tô não, porque não sei se conta. Aí, mira, achei igual a mato. Tá pra ganhar essa partidinha, hein? Já me falaram e me denunciaram. Já... Quê? Já me ferraram, me denunciaram, não consigo seguir mais ninguém. Ô, louco! Que é isso? Quem é que tem essa maldade no peito, cara? Logo, Bill! Opa, motinha chegando, viu? Mais ou menos daqui, ó. Tô vendo. Mais lá em cima. Tô passando lá. Tão dando um rolê de moto, acho que pra fazer missão. Tem arma até em cima das pilastras aqui. Tá bom de loot, né, velho? Já nós trombamos os caras e entrega tudo. Ah, isso é nosso trabalho, é esse, né, cara? Fazer o loot pros amigos. Tem M4 aqui. Mentira, não é não. Ace. Ace. Isso que eu tô falando, punho. Oxi. Sem espaço? Como assim? As ideias. Então 3, tô fazendo nada. Queria mesmo uma M24 pra fechar com chave de ouro. Tem uma M4 aqui agora e uma Sicarelli. Pump. DP. Punho. Aqui tem umas panelas pra nós fritar uns ovos. Já vai fora essas panelas. Oh, drops. É, sniper aqui foi extinção. Nossa, fechou pra nós, hein, Pit. Confia. Ah, confio que os caras vão pegar nosso loot. Já tá bom, pai. Acho que eu já peguei bastante coisa pra ele já. Thank you.
uns caras aqui pra, né, começar a brincadeira. Tem uma ideia? Que susto! É bem bom um sustinho, né, cara? Coletão aqui já tem? Já. Tô coletado. Juro que eu tô de 4x. 4x eu nem tanco, velho. Olha aqui uma carzinha, será que vira? Acho que vira, hein? Pegar a calça e dar uma C. Então, a 6. Ah, eu não tô de sniper. De 4, acho que eu consigo. Já a 6 tá aqui. Ah, eu não nego, né? Minha preferida. Lucas Diniz sentou o dedo no like. Salve, Lucas Diniz. Valeu pelo likezão. Deus abençoe. Olha. Olha o tiro. Bora entregar o loot, rapaziada. Bora, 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 bora. Treta, treta. É isso, pô. Os caras vão ter que vir, tem visão. Aí tá lá naquelas casas lá. Naquelas casas ali, né? Kleber Fernandes sentou o dedo no like. Valeu, Klebinho, pelo like. Tamo junto, brabo. Atirar? Dei uma. Dei. Nossa, mano. Cai não, moço, não. Aí mentiu, velho. Vai cair pro gás. Um caiu, um caiu. Cuidado, caiu? Cuidado. Ah. Olha lá o outro. Tem um bem na nossa esquerda aí. Tem que ir pra ele. Morreu pra nós, né?
Salve galerinha, valeu pelo likezão. Quem tiver chegando, senta o dedo. Um like no compartilhamento. Ah, vamos descer nessas casas aqui, este. Tô curando. Onde que esse cara tá? Me atirou bem daqui. Tá em cima, Leon. Muito. Vem no meu pingo, mano. Vai me dar HE. Tomei lá do lado. Nível 500. Valeu, valeu. Essa aqui já foi mais alucinante. Vai pro mobile, Pitch. Não, pô, bora. Deixa eu ver se tem alguém on aqui. Não, o bot tá jogando, safado. Ai, bebei água. Valeu pelos compartilhamentos, Clebinho, seu lindo. Gerson. Fechou a janela e tem voando aqui. Quem tá voando? Voltei. Ai. Quem tá voando aí? Ah, os mosquitos aqui. Quase me pegou aqui e levou. Caralho, bastante então. É, tem uma dupla aqui que tá com a mesma roupa aqui, é. Grande Rangeli. Andou na direita ali só. Opa, tem um na esquerda também.
Da esquerda vai cair junto com o seu aí, Pit. Eu vou matar ele. Sei que você ia vir aqui. Ah, tá caindo aberto, velho. Deixa eu achar uma arma aqui, opa. Tinha uma pistola. Pegou o carro. Isso que ele caiu ali. Agora que ele vem aqui. Não veio nada, não é louco? Você viu que o Bill tava aqui, né? Do Zona ia cantar na orelha do Bill. Ver as missão aqui agora. Do carro não precisa fazer logo. 4.000 quilômetros. Nossa, minha cachorra tá roncando aqui, bicho. Tá de carro. Mota. Quer já pra sair fora? Coronha pesada é pra quê? Não sei também, mano. É nova essa aí, veio uma atualização de essa semana. Não sei não o que que muda. Esse estilo aí, spy é bot. Hein? Ainda não dou loot minha vida. Porra, achei que era uma sniper. Alexandre Quintela sentou o dedo no like. Salve, salve Alexandre Brabo. Valeu pelo like, lindo. Ótima noite, galera. Ótima quinta-feira. Amanhã sextou. Sabe como é, né? Ah, já de novo, né? Já acabou minha folga. Só se essa coronha pegar na M4, porque... Bate na rampão, acho que ela funciona. É igual a outra coronha. Mais nada aqui, vambora. Olha o drop onde tá ali, isso, né? Tipo, um de moto. Vou de táxi, cê sabe. E vai sozinha? Tô não. Oxi. Chama. É isso, Rubinho Barrichello. A lembrança. Chama no guidão.
Ai, buguei. Mano, vou pegar só a alta. Pega o K3 aí, ó. Só tem M4. Vai. Só vai, não dá pra ficar muito tempo ali não. Mais um. Oxi. Se der o papo é tipo a bebê. Você foi alguém lá? Nem vi. Eu só tô com um. Tem um aqui embaixo. Só o guizinho aqui cantar, fi. Ganhamos. Descer naquele campal de baixo ali, ver se, né? Acho umas 6 vezes. Bug! Acho que ele foi. Foi no drop ou tá vindo aqui? Foi no drop. Passou direto, hein? Ou parou aí na negativa. Nada. Nada. Bora que bora, galera. Deixa o likezão, compartilha aqui. Bora, Bill. Eu e o Pitbull. Eu e o Bravo. Ah! Bora, Bill. Cura aí agora. Ei, mal, que violência é essa, véi? Precisava te curar, né? Aqui é muito roubado, velho. É. Se conseguir fazer esse cara. Eu xinguei até umas horas já com os flash, hein, mano. Bora, piu. Então, 6 vezes sobrando aí, eu aceito. Bora, Bill. Saiu a arma cuidado. Do cara ali, ó. Twitch Frenetic. Twitch Frenetic. Ele tá em live na roxinha. Bora, Bill. Salve, salve, Ronaldo. Deixa o like. É isso. Aí, Ronaldão, brabo. 2x aqui no vídeo. Um birico. Ixi, não consigo pegar. Bora.
Ronaldo Marizetti sentou o dedo no like. Valeu pelo likezão, tamo junto, brabo. É isso, Ronaldo. Ronaldo chegou metendo o dedo no Estevão. Ô, coisa boa. Sem dó. Bora sim. É isso. Ah, a filha do Bill. Sentadinha na cadeira aqui. Filha do Bill é foda. Tá apertando duas vezes, ué. Acostumado no ping bugado do mobile. Tá ligado que as paçoca explode, né? Ah, morremos. Deus do céu, Jesus. Esse menino é doido. Uma vez já. Bora, Bill. Foi na doido de lobby. Deus o livre, socorro! Habilitação raia comprada é a bexiga, né? A gente vai ter que ir lá pra base, viu? Bora, Bill! Chama no cavalo! Cavalo, falgueiro agora, no meio das paçoca, fica vendo a paçoca, ó! Vixi! Nossa! Olha a pedra! Olha a pedra! Nossa! Olha a pedra, doido! Nossa! Olha a pedra, Bill! Morreu. Deus o livre! Vê se tem alguém na ponte, né? Bill é perigoso demais pilotando. E aquela lancha passando ali? Ô louco, calma. Navios? Não, a lancha mesmo. Caraca. Cachorro ali na. Hã? Passou uma lancha aí pegada aí. Bora, viu? E os caras marcam a ponta também? Vixe. Marca, né? Por isso que o cara meteu logo. A lancha ali, né? Vou lá pro outro lado. Ah, também entra nesse navio aí. Cara na ponta aqui, moço. E ó, quem que é? Tá bem ali, ele desceu aí pra baixo aí. Eu morri porque sou caba homem. Tá que se eu pudesse. Erra. Tá tentando me acertar aqui. Ele tá no outro lado aí, cara. É isso, Bill. Respeita, eu já estava vendo o mundo escurecer. Frenético. Valeu, freneticão. Alguizinha não pina nada também, velho. Você é louco. Tem uns caras atirando de longe, você viu, né? É, vou dar lancha lá que eu falei. Vamos sair daqui. Pegar a full esquerda aqui. Nossa, bateu o Twitch Can, rapaziada. Era aquele lá da abóbora? É. Nem
Nem luteei ele ali, deve ter bastante coisa boa. Quem vai lá? Cara de longe ali, ó, pro direito. Eu tô sem nada. De cura? Capa. Capa colete. Bora, Bill! Nossa, né? Vai ter que ir pra eles, mano. Bora, moçada, deixa o likezão pra fortalecer a livezinha. Logo mais webcam aí pra mostrar o bigodão. Tá bem aqui, dando bala. Bora, filho do Bill. Costa. Ele já sabe. Eu acho que não, acho que eles vão tentar marcar a costa. Na casa ali embaixo direito, cuidado. Nossa. Recua, recua, recua. Mano, vamos pra safe, não vira, né, trocar aqui. 19 segundos. Os caras tem carro, não é não. Despertar é igual. Bora, né? Bill! Pé nas canelas! Tá ligado que o igual corre automático, né? Não quebra o dedo pra correr. Bora, Bill! Bora, Bill, deixa o likezão, Bill! Mulher do Bill, filha do Bill, prima do Bill, deixa o like aí. Bora, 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 família do Bill todinha deixando like aí. Então, o próprio Bill deixou o like, que vocês não vão deixar. Até o Bill deixou o like ali. Voltei, já fiz a instalação do jogo, não tem como. Jogo no controle, não. Hã? Mano, eu acho que. Tem, mas eu nem manjo, hein? É. Jogar no controle. Tem uns caras que joga. Olha o cara ainda na sua frente. É mesmo? É o carro, é, cara? É pé, a pé, a pé. Aí, aí. Não tô vendo. Os dois. Ave Maria. Já foi, pode fazer a boa. Bora, Bill, faleceu. Ele tá tomando da esquerda. Tomou da esquerda ainda. E esse cara da direita aqui? Eu vou ter que aumentar a DPI mesmo. Preciso tomar um birico. Estevão, nível 166, o brabo. Muito difícil jogar no teclado. Aí tá aí a graça, né, amigão? Se fosse fácil.
Não, velho. O cara ficou só esperando véio. Tu parar, velho. Ah, velho. O cara tá lá no meio da praia, velho. No meio da água ele tava atirando. Ah, vai ser. É, ele só esperou tu parar, velho. Por isso que é nível 500. Fica camperando de longe. Deixa eu salvar aqui minhas kills que ficou bonito. Não ter levado aquele outro de cima também, os caras roubou. Ó, você já participou dos eventos aí? Eu já tô ganhando umas coisinhas. É agora, hein, que eu vou ganhar a Berril. Chama. Chama, galera. Ó, assim que abre, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, Salve, 2, Berril. 3, 4. Abriu. Abriu, você aperta pular aqui, ó. Ixi. PP Bison. Que merda, hein? PP Bison já tem, eu acho. Olha lá. Uma azulzinha. Tá bom, velho. É esse aqui mesmo. Cadê o M4? Eu vou trocar também. Vou colocar essa outra aqui. Cadê? Aqui, ó. Vai ficar tudo. Let's go, moçada. Sou jogador pro PUBG Mobile. Oh, nós também era, pô. Eu ainda sou. Ele ainda é Mobile Emula Emulation. Emulation. Eu sou Emulation, cara. Esqueci de mandar no grupo aqui pros caras deixar o like. Eu ia até falar que eu já joguei com tal de Dell no emulador também. Mira 1000. Olha, eu acho que eu tô falando do mesmo Dell então. Moreno, 2 metros de altura. Calça 45. Nunca mais esquece. Ó, nem ferrando, é mano. Tem isso. pro play na partida. Ave Maria. Isso aqui é o Thug. Deixa eu ver a preta. Quem será, hein? Tem rico na partida. É Neymar, é você, Neymar? Vai lá, velho. Todo mundo seguindo, ó. E tem uma menina lá dentro. Ave Maria. Parece zumbi correndo atrás dele. É. É de credo, ó. E aí, cadê? Vamos aqui, ó. Esse aqui tinha sido o Daco que saiu comigo ontem à noite. Mas não é esse não. É outro. É outro. Isso aí saiu comigo.
Bill. Olha os caras atrasados aí atrás. Bora, Bill! Aí no meio da rua ali. Pelo menos o cara. A viradinha na arma pra carregar não tinha também não, mano. O quê? Uma viradinha na arma pra direita na hora que carrega só tinha pra esquerda. Ah. KM aqui, se eu tiver sem arma. Tinha uma arma aqui. Uma carta também. Tinha uma M4. Achei uma K98. Me dê, papai. Nesse mapa tem que ter uma. Esse cara lá foi pra onde, será? Sei lá. Sei lá. Tem um morteiro aqui. Aumentei o... a DPI. Vou ter que abaixar depois um pouco a essência agora. Ai. Olha aí. Já tomei lá de cima, mano. No 100, mais ou menos. Foi tu? Ele atirou em tu? Aham. Foi lá em cima daquela pedra lá? Foi. É. Eu vou sair daqui, mira eu tenho. Você tem mira aí? É. Tem dois lá. Sem capacete, doido. Cuidado de cair aí. Achei um aqui. Tô indo lá. Ô, louco, tá me vendo ainda? Eu tô aqui, deixa eu matar ele. Tão me rushando aqui já. Por baixo? É. Não tá em cima de mim aqui não? É outro, Pit. Esse cara não tá aqui ainda. Ah, corno. Jack corno me matou. É um corno, mano. É o mesmo Du, mano. Matou você, é o outro, mano. Você falou que tinha pra dois tu? Lá em cima? E já desceu. Como, fi? Fui até lá nesse outro aí, ó. Acho que só tinha um lá em cima. Caralho, eu sou um merda, véi. Let's go. Estevão Inácio sentou o dedo no like. Eu
arriscar o mapa novo, que cai toda hora. Tem um spot. Confia na cal aqui, ó. Piscininha, amor. Aí, moçada, logo mais o webcam pra mostrar o bigodão. Agora, vamos ver agora. Tem que jogar com aquela Uzi lá. Opa, doido com nós. Tem um duo aí. Dois. Os dois, velho. Vai cair a onda, tu marcou mesmo? Uhum. Caiu aqui, ó. Meu pinga. Nossa. Caiu no céu, quase que eu morro. Vou deixar um kit aí, já dropa. Mira tem demais aqui. Tá vendo aí. Tá embaixo. Recua. Tenho nada pra jogar. Como que eu errei o cara, né, bicho? Ele vai curar se acertou ele. O jogo tá me trollando, bicho, agora.
Já, Estevão, tô curando. Ele acertou até um amigo dele. Vem, vem, vem. Eu tava sem bala. Nem ferrando. Já levantou e tava com aquela mochila. Ah, não, tá levantando. Mano, nível 2, velho. Nem fudeu. Meu Deus. Eu tava sem Ah, bala, velho. então você fica sem bala, bicho. Ter ganhado essa treta. Ele tava com aquela arminha lá, que é sem recall. Let's go, let's go. Caralho, eu sou um merda, velho. Mano, o cara acertou o amigo dele, era pra você ter rushado. Dei muita bala nele, ele não caiu, o amigo dele veio metendo bala atrás. Estevão Gamer sentou o dedo no like. Deitou ele. Esse mapinha é gostoso também. Taego. Dois 400 DPI, vamos ver. Aqui, bora moçada. Bora, Bill. Bora, Bill. Bora, fia do Bill. Deixa o like. Você morreu com nível 2, Pit. E agora? Sem bala. É, você acha que recarrega automático? Eu achei. Let's go, moçada. Solamente tem um duo ali atrás, ó, dá pra nem ruxar neles depois. Deus o livre. Vou ficar lá na água, lá nadando ali, já.
Peguei a força, quero ver agora. Olha os caras caindo aí, velho. Caiu dois caras aqui, ó. Louco, caiu lá na água, vou ir lá. Nossa, pegou o barco, doido. Ah, ele quis mostrar que tinha um carro bonito. Ah, ele pegou? Falando nisso, tem que equipar minha skin do carro lá, velho. Esquece. É só tu chamar o filho do Bill. Bora, Bill. Tem um morteiro aqui, acho que eu vou jogar nos caras, hein? Tá certo. Veio pra rua só pegar um carro. Mano, é 100, 200, 300, 400 metros. Tá tirando na direção de quem? Os caras caiu ali atrás. Sem sucesso. Acessibilidade de um lado pro outro é a qual? Acessibilidade o quê? De um lado pro outro. Como assim? Esquerda e direita. Sei não. É, acessibilidade. Essa é a ADS, será? Salve, salve, Rafla. Deixa o likezão, bro. Tamo junto. Vamos fazer a missão do carro agora? Bora. Porque a missão de matar tá difícil. Olha lá do outro lado do mapa. Satanás inferno, só é louco. Tá matando esse. Olha lá, velho. Esquisa ah, Maria. Inteira. Sem capa ainda? Essa Globo não mostra. Se prepara para a maior aventura. Olha.
são desligados também. E o metro desligar. Será que já deu 4.000 metros? Boa. Atravessamos o mato. Tá no meio da rua, não é? Não, né? Tô cego. Agora deu meu metro. Tá cá, pô. A mira tá muito sensível. É o DPI, não é não? Já foi, só falta matar três usando holográfica. Mate dois inimigos ou duas assistências e ganhe a partida. Essa tá difícil. Mate armas equipadas com mira holográfica 4. Nossa, holográfica eu já tenho, só falta as 4 kills. Tu mexe no bagulho e desmantela o outro. Como é que faz? Minha mira não baixa nem com reza brava. Abaixo, tem que baixar o mouse. Chamar o drop. Pode dar uma melhorada. Nossa amiga Putiane. Saúde. Saúde. Tô gostosinho aqui pros caras me matar. Faltam umas 6 vezes. Aqui ó, 4 mais 2 dá 6, não dá? Ah, sim, claro.
Tá de um piseira. Oi? Tô. Tá de. Não. Tô jogando com o que o jogo me deu. Joguei. Ei, bro. Valeu. Olha os drop lá. Tá, porra. Oxi. Ele solta muito assim mesmo, é? Será? Opa! Parece que eu ouvi um tiro da esquerda, alguma coisa assim. Tem uma smoke. Acho que eu vou ir lá, hein, mano. Já morreu? Não. Vou pro tudo danado então. Cuidado, não vem aqui não porque tá osso, hein, mano. Os caras tá mirando. Falei, corre, corre. Ah, tu não caiu não? Não, pô. Oxi! Falei, corre, não vem aqui não. Caralho, cara chato, velho. Meu pingo ali tem um. Tá me vendo através de AW esquerda. Ai, pai, para. O cara puxando direito, agora deu ruim pra mim aqui. Aí. Pegou teu carro. É isso, pô.
ter sido de ump, velho. Ump não ia penar. Aí foi logo pra cima do level 500. É lobby, né? Tem nem que falar. Ah, acho que eu vou jogar minha saideira, velho. Tô com fome e vontade de ir no banheiro. É isso, pô. Consegui subir um leve morrendo. Sobrava até no banheiro. Saideira, galera. Deixa o likezão, compartilha. Bora que bora. Toma. Tá ego. Comecei tão bem, cara. Tô desaprendendo. Bill. Bora, filho do Bill. Aí aqui. Bora, Bill! Bora, Bill, pra safe.
ruimzão de loot, ó. É. Peguei aquela UMP Monster. Tem uma berra aqui. SLR. SK12. Red Dot. Bora, Bill. Bora, Bill. Aí, ó. Olha os drop lá de novo. Deus o livre. Melhor não. É isso? Ah, é isso, cara. Freestyle. 360 mortal, mano. Olha o tiro. Aperta. Pode ser aqueles caras que subiu. É, pegaram uma bicicleta aí, velho. Aqui dentro, mano. Sabia, velho. Quando tem carro assim, ó. Tomei coisa dos dois lados. Duro dentro da casa. Nível 46. É pra você ter matado, Bill. Sete e quinze. Isso aí, moçada, 2 horinhas e meia de livezinha. Vou ver se mais tarde eu entro no Tomb Raider. É nóis. Valeu, Pitbull. É nóis. Fiz o que eu sei. Devagarzinho, né? Vai aprendendo. Ganhei uma medalha aqui, ó. Surrado. É isso. Esse aqui é o... Isso aqui é o bom. O que tem na loja aqui, Debão. Tamo junto, Estevão. Valeu pela surpresa. Nós. Boa. Boa. Uau. Conjunto de roupas. Conjunto, conjunto, conjunto. Tem nada de bom, galera. Vamos ver meus veículos aqui. Tá equipado porque não apareceu. Configuração, jogabilidade. Escopeta seria qual, será? Finalizações adicionais. Replica de morte. Estatística. Acho que será que é controle. Yeah.
Mar, segurar. Mapa, mira, mira de precisão. Acho que não é que não. Continuar, personalizar. Você é louco. Was. Sei lá. Outro tem o jet. Aparência. Tem que sair da equipe. Personalizar lobby.
Obrigado a todos aí, galera. Tamo junto. Tchau, obrigado.